Boa tarde, bem-vindos ao dia 3 do CNP de Tanger. Hoje vamos estar com 26 jogadores que foram apurados ontem após rebentar a bolha. Ricardo Gordilho foi o bolha ontem, com muita pena nossa. Hoje os 26 jogadores vão tentar fazer de tudo para chegar à mesa final. Estão presentes 9 portugueses, o que é muito bom. O torneio começa daqui a cerca de 30 minutos. Lembramos também que houve ontem um side event que é o Liga Nacional de Póquer, dia 1. Hoje vai ser jogado o dia 2. Nesse side event, 5 portugueses marcam presença. Uma rapariga, nos 5 portugueses temos uma rapariga, que é a Daniela. Esperemos que ela faça também brilharete. Neste dia 2, o side event começará às 4 da tarde. Às 3, portanto, o main event, às 4 da tarde, o side event. Teremos também mais outro side event, um sistema knockout, em que vai ser começado às 18 horas da tarde. Portanto, estamos à espera que os jogadores apareçam, não falta muito para isso acontecer. Não percam toda a ação no live report da PokerPT.com. Até já!